Fala galera, aqui quem está falando é Tiki, pra trazer pra vocês galera mais um vídeo aqui de Breath of the 2017 galera. E esse galera, no último vídeo avisei a vocês aí galera que eu estava sem internet, por isso que foi desde quarta-feira, foi galera, quarta-feira que caiu a internet aqui de casa. Consegui ainda postar um vídeo que foi o vídeo de Breath of the Wild, aí não deu mais pra postar mais vídeo nenhum galera. Mas então vamos começar aqui essa semana aqui com esse vídeo, tomara que essa semana não venha faltar novamente internet aqui em casa galera. Então vamos que vamos galera, no último vídeo aí vocês deixaram altas sugestões aí pra gente fazer contratações aqui no nosso time, nossa nova casa aqui no nosso Manchester City. Nossa galera, dê uma olhada aqui na nossa equipe, nossa, só tem jogador velho aqui ó, só jogador velho aqui ó, 37 anos, tem 34 anos aqui ó, company. Eu vou ter que vender esses jogadores tudo, então a gente vai reformular aqui nossa equipe, bora fazer aqui uma reformulação aqui nossa equipe, mas eu vou esperar vocês aí deixar sugestões galera. Teve algumas sugestões aí, eu já peguei aqui ó, pra gente fazer aqui. Teve aí uma sugestão do inscrito que mandou a gente vender aqui, bravo, foi que bravo, ó, tá muito caro, olha, caramba, ele tá aqui, tá muito velho, ele tá com 37 anos, então é melhor vender mesmo, eu já ia vender mais mesmo ele aí, então bora vender aqui, ó, tá custando ali 1 milhão 715 mil, bora tentar pegar 2 milhões nele, eu acho que a gente consegue pegar, então bora tentar pegar 2 milhões e 100 mil, bora ver se ele consegue pegar nele, não, ninguém quer, então bora vender por esse preço que ele está valendo ali. Nossa, é porque também ele tá muito velho ali, a galera aí não quer contratar, então vendido ali, vender de graça ali. Agora também aqui ó, cavaleiro aqui tá ali também com 39 anos, só tem um overall ali 35, então mais um para vender, eu já vou vender com o preço ali que tá custando. Temos agora dois goleiros aqui galera, eu acho que eu não sei que eu vou permanecer com eles aí, com esse Lindner, e temos esse aqui Richard Lee aí, eu não sei, tem um aqui até que esse dá pra gente utilizar ele, mas não sei, eu acho que pra, mais pra frente eu vou contratar um cura melhor, ou não sei, eu acho que eu vou permanecer com esse Lindner mesmo, é, eu acho que vai ser ele titular em nossa equipe. Vou ver aqui nossas laterais aqui, temos esse Milik aqui, temos Xavier, Samuel Xavier aí que veio do esporte, ó, Samuel Xavier que tá aqui no Manchester City. Deixa eu ver na laterais aqui, eu acho que dá pra gente utilizar por enquanto. Deixa eu ver aqui na zaga, temos esse Company aqui pra vender, então bora vender logo aqui esse Company, tá custando aí 4 milhões, bora tentar pegar 6 milhões galera, será? Company é um bom jogador aí, tem nome, bora ver se ele consegue, não, ninguém aqui. Por 6 milhões, bora tentar agora 5 milhões. 5 milhões aí, bora ver se vão. É, não vou querer, então bora vender por preço. É por causa da idade, galera. A idade ali, ó, tá com 34 anos ali. Então vendido aí para a equipe do Nintes. Esse aí, bora ver o outro aqui. Agora na zaga já vendeu. Nessa galera, tá, eu acho que eu vou contratar Marquinhos. Marquinhos aí do PSG. Vendemos aí Company. Também bora vender aqui, ó, esse Ceará Clark aqui. Tá ali com 31 anos, tem um overall de 50, então bora vendê-lo. Mais um dinheirinho, bora tentar pegar aqui 7 milhões nele. 7 milhões aqui, bora ver se ele consegue. Não houve nenhuma compra, então bora vender por preço que ele está ali. 7 milhões não vem, então bora tentar 6 milhões e 500 mil. Bora ver aí, pronto, vendido aí para a equipe. Ali tô doido, então bora ver outro aqui, ó. No meu campo, a gente pode vender alguém aqui, deixa eu ver. Eu acho que até com o nosso meio campo tá bem galera, nosso time de meio campo aí, eu acho que eu vou permanecer com eles aí por enquanto depois a gente reconhecer aí o elenco, se não conseguir não gostar do futebol acho difícil. Temos aqui Agüero aqui ó, tá ali com 32 anos, sim galera, teve vocês aí deixaram sugestões aí pra gente contratar jogadores que é do top mundial aí, mas eu fui procurar eles galera, nossa, a maioria tá tudo aposentado galera, tá tudo aposentado, a gente tá aqui ó no ano de 2021, nossa, tá muito longe já o futuro aí que a gente tá jogando. Então, os jogadores aqui, a maioria que a gente conhece não está mais jogando, atuando no futebol. Só tem os jogadores aí que está aqui nessa atualidade aqui pra gente, que está começando agora, que nem aquele Vinícius Júnior, né, que é do Flamengo, está também tá atuando agora aí. Bora ver aqui, ó, nosso, temos esse aqui, Jesus Navas também, ela tá com 35 anos. Temos aqui Nolito também, com 34.
Então bora vender os dois, saca? Bora vender os dois aí. 6 milhões ele tá custando ali, Jesus, na fase. Bora tentar pegar 7 milhões. Bora ver 7 milhões. É a venda dele para a equipe do Liverpool. Bora ver aqui agora no Lito, no Lito. Bora tentar pegar aí 6 milhões nele. Bora 6 milhões. Nossa, 8 não, né? 6 milhões aqui. Bora ver se a gente consegue pegar aí 6 milhões. E aí, vendido ali para a equipe ali do Albeck. Deixa eu ver outro aqui. Eu acho que nossa equipe até por enquanto tá enxuta, cara. Tá enxuta, hein? Então bora em busca aí dos nossos primeiros reforços. Vai ser primeiramente. Sim, galera, eu acho que um goleiro em mente. Sim, teve um inscrito que deixou uma sugestão massa, cara, pra gente. É Donnarumma da equipe do Milan. Será que ele pode vir pra nossa equipe? Bora tentar aqui, cadê? Campeonato italiano aqui, ó. Campeonato italiano, Milan. Pra ver aqui, ó. Donnarumma ali tá novo, tá ali com 21 anos. Tem um velho ali, 68. Bora ver se ele consegue fazer uma proposta aí de compra com ele. Ele vem fazendo outras partidas na equipe do Milan. Bora dar aqui 6 milhões e 500 mil. Bora ver quanto é que ele vai. Nossa, 22 milhões. Muito caro, hein? Muito caro aí para um goleiro. Mas é, agora eu vou contratá-lo. Pronto, contratado aí. Novo reforço aí para o gol. Deixa eu ver aqui, ó. Tem mim. Então eu vou vender esse líder aqui, ó. Bora vendê-lo. Tá lhe custando 5 milhões. Bora tentar pegar 7 milhões. 7 milhões, por favor. 7 milhões. Não, ninguém aqui. 7 milhões, então bora vender por 6 milhões. Nossa, esse vídeo aqui a gente só tá fazendo contratações. 6 milhões e 500 mil. Agora bora tentar aqui. É, pronto, vendido ali. Temos agora ali mais um dinheiro ali pra gente fazer contratação. Então bora agora em busca aqui. Deixa eu botar aqui, ó, pra não me esquecer aqui no papel. Foi Marquinhos do Paris Saint-Germain, né? Paris Saint-Germain, o famoso PSG. Bora ver aqui, ó. Cadê o PSG? PSG aqui, ó. Paris Saint-Germain. Temos aqui, ó, pronto. Pensei que ele está aposentado, mas tá aqui, ó. Marquinhos tá com 30 anos ali. Tem um overall ali, nossa, tem um bom zagueiro aí. Tem um overall ali de 72, cara. Nossa, é um bom jogador mesmo, hein? Agora, deixa eu primeiramente dar uma olhadinha aqui na nossa equipe. Temos esse Ricardo Ferreira aqui. É, pode ser para reserva ele aí. É, então, deixa eu ver aqui. Temos esse Ricardo Ferreira. É, só temos um zagueiro pela esquerda, então é mesmo. Vou contratar aí Marquinhos da equipe aí do PSG. Então, bora aqui. Era pra eu ter visto isso antes, mas eu não vi. Então, bora vir logo aqui, ó, no PSG. Aqui, Marquinhos, bora mandar uma proposta aqui. Tá custando ali 15 milhões. Vou mandar aqui. É 16 milhões, não. Vou mandar logo 17 milhões, galera. Deixa eu ver aqui se ele vai mandar a contraproposta ou não. É, mandou ali 18 milhões. É, só mais mil ali. Pronto, contratado aí mais um reforço aí para nossa zaga. E outro jogador também que deixaram as sugestões foi Renato Sanches, lá para o nosso meio campo. Aí do nosso meio campo. Mas deixa eu ver aqui. O nosso time tá. Eu acho que meio campo tá muito bom. Renato Sanches é o quê? Ele é esquerda, né? Ele parece que ele é esquerda. Deixa eu dar uma olhadinha primeiro aqui na nossa equipe. Bora ver lá. Ele joga no Bayern, né, galera? No Bayern de Munique. Deixa eu ver aqui se ele joga aqui no Bayern de Munique ainda. Ou ele se transferiu para outra equipe. Bora ver aqui, ó. Bayern de Munique, Renato Sanches. Tá aqui, ó. Renato Sanches. Tem 27 anos. Tem um overall de 67. Bora aqui mandar uma proposta de 14 milhões. Bora mandar aqui 14 milhões. Bora ver aí quanto é que ele vai dar uma contraproposta. É 14 milhões e 544 mil. Pronto. Contratado é mais um para nosso meio campo. E outros atacantes, galera, que eu acho que tava pensando em contratar era Felipe Vizil, galera. Felipe Vizil, que joga na equipe do Flamengo aqui, ó. Eu vou contratar ele porque, nossa, ele foi uma ótima temporada lá contra a gente tava no Fluminense. Ele toda vez fazia gol na gente. Eu acho que poderia ser uma boa para o Manchester City para essa temporada. Mas ele vai precisar de um dinheiro porque estamos ali só com 7 milhões ali no caixa. Então, eu vou deixar esse ataque aqui por enquanto. Se a gente deve mais para frente, a gente tenta contratar ele. Bora ver aqui nossos reforços aqui na nossa equipe. Renato Sanches entra aqui. Marquinhos na nossa zaga. Donnarumma aqui no gol. Pronto, nossos três jogadores aqui que a gente contratou para a nossa equipe está de titular. Então, galera, só para a gente não ficar aqui só em contratações, bora aqui fazer. Posso tentar fazer dois jogos aqui. Ó, a gente faz um jogo aqui pelo campeonato francês, ficando na França, campeonato inglês, depois a gente faz um jogo aqui pelo campeonato, pela Liga dos Campeões aí. É, só para. Nossa, só fez contratações aqui, só para a gente não ficar sem jogo aqui. Então vamos que vamos aí contra a equipe do Newcastle aí,
pelo campeonato inglês. Então vamos que vamos aqui contra a equipe aí do Newcastle. A gente começou bem, olha, 1-0 ali pra gente com Agüero. Abre pra cá ali pra gente em cima aí da equipe do Newcastle. Deu uma travada ali no jogo. Vamos que vamos aí. 1-0 ali pra gente, começou muito bem aí com o pé direito aí no campeonato inglês. 1-0 pra gente, voltou ali, pensei que ia ficar travado, mas voltou. Hoje começou muito bem, 1-0 ali em cima da equipe do Newcastle. Boa, bora dar uma olhada aqui, ó. É, gente, até que não fomos bem, galera, porque, ó, ele deu uma chute que a gente não, a gente deu uma chute que ele, mas estão com a posse de bola ali. A gente tem que se impor em campo, porque a gente tá jogando de ticaça, galera. Então a gente, vou deixar o time assim ainda por enquanto. Vamos que vamos, mas depois a gente vai reconhecendo aos poucos aí nosso elenco. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo, ó, temos esse, mais marcação. Renato Sanches tem velocidade, eu acho que depois adianta aqui Renato Sanches para frente. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo, 1-0 ali pra gente em cima aí da equipe do Newcastle. Bora fazer uma mudança, bora tirar aqui, deixa eu ver, ó. Botar aqui Renato Sanches para frente, botar aqui esse DLP aqui, ó, no meu campo. E no ataque, bora botar aqui, cadê? Temos Iheanacho ali, nossa, quase que não sei aqui. Temos aquele Iheanacho ali. Eu não sei, eu acho que eu vou botar aqui no lugar aqui de Agüero, aqui, ó. Botar aqui no lugar de Agüero. Já com o capitão aqui de Bruyne. E vou deixar aqui como batedor aqui de falta, deixa eu ver. Não, vou deixar com o De Bruyne também. Vamos que vamos aparecer restante do jogo. Nossa, nós conseguimos empate. Temos os pênaltis aqui pra gente. Bora botar aqui Sterling aqui, ó, porque ele está aí é, quente na grama. Não vou botar ali Iheanacho, ele acabou de entrar, bateu um pênalti ali, vai ali perde. Nossa, o goleiro ele pegou ali da equipe do Newcastle. E a gente vai empatar, nossa, a gente faz um golzinho ali com o Marquinhos. Nossa, boa, Iheanacho ali faz 3-1 ali pra gente. A gente consegue uma boa vitória aqui pela estreia do campeonato inglês. Bora pegar agora a equipe do Boa Vista aí pela UEFA Champions League. Cadê nossa fase de grupo? A gente está aqui, ó, nosso grupo, a gente está aqui, nossa, no grupo do da Juventus aí, hein, galera, no grupo ali da Juve. Temos ali o Boa Vista e temos ali também o Real Sociedade. Vamos que vamos encontrar a equipe do Boa Vista pelo campeonato da UEFA Champions League. Deixa eu ver nossa equipe. É, essa vai ser nossa equipe, hein? Deixa eu ver aqui, ó, eu vou deixar Starlet, não, é, deixei ele aí. Renato Sanches, vou começar o jogo aqui com Delp aqui, ó. Delp, deixa eu ver mais. É, eu acho que é só essa mudança aí. Eu deixar Renato Sanches aí no banco. Eu deixo de titular, galera. Não sei. Vou deixar ele no banco. Vou deixar ele no banco. Vamos que vamos aí contra a equipe do Boa Vista. Isso, galera. Vamos que vamos mais. Nossa, já começou bem ali, ó. Agüero abre pra cá. Nossa, a gente conseguiu empate. A gente, nossa, ó. Pensei que era nosso zag, meu campo ali, mas não. 2-1 ali para a equipe do Boa Vista de virada ali. A gente não tá indo bem, galera. Não estamos indo bem, estamos levando o gol aí nesses dois últimos jogos aí. Eu vou deixar o time assim. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. Temos esse Milik, cruzamento e marcação. Milik, esse David Junca. David Junca tem marcação e passe. Cruzamento. Eu vou deixar, vou botar aqui esse Milik aqui, pronto. Vamos que vamos aí para esse segundo tempo. A gente consegue um empate ali com Sterling. Bora fazer uma mudança. Bora botar aqui, ó, esse Powell aqui no ataque. E deixa eu ver no meu campo. Bora botar aqui Sané aqui. Passe finalização. Bora botar aqui Sané aqui no lugar de De Bruyne. E bora botar aqui como capitão. Vou deixar aqui com John Stones. Combatedor, vou deixar aqui com esse aqui, pronto. Cintia. Bom, que vamos para esse restante do jogo. Nossa, a gente conseguiu fazer ali o Edu e nos machucou ali com o Carra. A gente conseguiu um empate ali com o Puel e com o Olímpico. É, yeah, nossa estreia no empate aí contra a equipe do Boa Vista. Não foi muito bom porque a gente é para conseguir essa vitória aí. É, até aqui a gente uma vitória, um empate aí no campeonato. Vou trazer só por aqui para o vídeo não ficar muito mais grande. Esse vídeo aqui só foi para a gente fazer contratações aí. No próximo vídeo aí, a gente pega aqui a equipe do Alforge aí pelo campeonato inglês. A gente está aqui só com 3 pontinhos na primeira rodada do campeonato. Então, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Deixa eu ver aqui como o Donnarumma foi. É, nossos dois jogos foi muito bem aí
foi muito bem na nossa equipe. Uma boa contratação aí que a gente fez. Também ganhei aqui Marquinhos. É, Marquinhos no primeiro jogo foi bem no segundo tempo, mais ou menos. E o outro foi aqui Renato Sanches. Jogou dois, só jogou um jogo. Foi mal na estreia, mas pode melhorar aí no decorrer do campeonato, galera. Então é isso, galera. Vou ficando por aqui. Pedindo um beijo a vocês. Se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe nas redes sociais, galera. Junte seus amigos. E até o próximo vídeo. Fui!